Olá, amigos, meu blog Cardoso Silva, Rio Grande do Norte, ao nosso lado, a prefeita Elitse acaba de lançar aí o que será um dos melhores São João do ano 2017, São João em São João 2017. Prefeita, programação já tudo pronto e será o seu primeiro São João, claro, como prefeita do município. Exatamente, Cardoso. Esse ano, graças à nossa... O nosso planejamento, nós conseguimos fechar a programação do São João ainda no mês de maio, né, antecipando a contratação de bandas, fica bem mais fácil a gente conseguir um São João melhor, né? Então, assim, esse ano o São João está sendo cuidado em cada detalhe. A gente está arrumando a cidade, está preparando os serviços básicos para receber, né, os visitantes, os sabugienses ausentes, e temos uma programação bem interessante. Os principais dias continuam sendo o dia 19, que é a festa do agricultor, né, esse ano com três bandas, Espora de Ouro, Trio Aruanda e Laércio Vaneirão. O dia 23, a festa tradicional, né, da noite de véspera de São João, né, o melhor dia, vamos dizer assim, o dia mais importante para nós sabugienses. E as bandas serão Forró do Amasso, Aleijadinho de Pombal e Joãozinho do Acordeon. E uma novidade da festa desse ano é o dia 24. Como o dia 24 cai no sábado, né, a cidade vai estar cheia, então a gente fez o maior esforço para depois da procissão a gente fechar a programação com mais um dia de festa, com três bandas, que serão Márcio Diniz e Chamego na Varanda, Forró da Nana e o Bem Balançado. Então eu quero convidar todas as cidades vizinhas, ou até as cidades mais distantes, que querem curtir um São João tradicional, um São João em paz, familiar, numa cidade pequena, mas acolhedora e com toda uma estrutura, que venham aqui para São João. Vocês não vão se arrepender e mais nunca na vida de vocês vão querer passar o São João em outro lugar. Prefeita, além da programação já citada, toda uma programação cultural que será divulgada, que será aí amplamente noticiada, claro, nos nossos veículos de comunicação. Exatamente. Fora esses três dias, na verdade, a festa completa, ela tem 10 dias. Ela vai do dia 14 de junho ao dia 24. Então, tem noite da poesia, tem noite das quadrilhas, tem noite dos idosos, noite do CRAS, tem a tradicional rainha da festa, né, o desfile de rainha da festa e a escolha de Mister e Miss São João, né, e o resgate do forró da pista, que será uma novidade esse ano também. Então, assim, são 10 dias de programação, inclusive também com a parceria privada. Tem a Noite da Maçonaria, que é a grande festa do reencontro, né? Então, você passa 10 dias aqui em festa, tranquilamente, sem reclamar. Todo dia você vai ter o que fazer. Obrigado, prefeita. Boa sorte para a senhora. São João em São João, cada vez melhor, né? Obrigada, pessoal. E mais uma vez, reforço o convite. Venham, vocês não vão se arrepender. Obrigada. Vamos conferir um pouquinho agora o que foi aí o lançamento. Pessoal dançando aqui, quadrilha aqui do local. Confira. São João em São João 2017 é aqui em São João do Sabugi.